Fala galera, Terçou. Estou aqui galera em Yosemite Park, Parque Nacional aqui da Califórnia. Olha isso, olha o visual, galera, olha o visual. Esse parque aqui é pica, velho. Aí. Esse aqui já é o segundo dia já que eu tô fazendo aqui já. Segundo dia. Deu pra gravar ontem, tem muita coisa pra fazer, velho. Tinha muita subida também, muita inclinação, mas o parque galera é excelente, velho. Vem visitar, $35, tá? A cada 3 dias, mais $35 por noite se você fizer camping aqui dentro, beleza? Dá uma olhada aí. Bora, partiu. Muito bonito, velho. Muito bonito mesmo. Bora, partiu? Tá bom, vamos começar então a caminhada aqui, segundo dia. Vai ficar aqui 3 dias, ou talvez 2. E é isso aí. Eu vou gravar também, galera, em cima do carro, com uma Cantrena 60, tá vendo ali? Vou postar também no vídeo aí. Vambora. Olha isso, olha isso, olha isso. Pá de trás, galera, aí. Vou virar pra vocês, que bonito, velho. Tudo com rocha aí. Vou virar. Essa daqui. Tá não balançar o máximo. O parceiro tá ali no mato, tá vendo ali? E continua, irmão. Muito bonito, velho. E é muito alto, velho. Claro, todo mundo para na rua, né, velho? A gente está em Yosemite Valley, tá? Que é tem 3 partes do parque, então a gente está na segunda parte hoje e talvez amanhã a gente vai fazer onde tem umas árvores gigantes também, chamadas sequoias também. Ah, muito bonito, velho. Ah, Deus é foda, irmão. Deus é foda. Deus é foda, mano. Muito maneiro, né? Tá andando agora na parte. Tá com o seu maluco? Mas que tá taradão já aí, ó. Taradão. Tô olhando as magrinhas assim, mas é pitbull, já pô. É que ninguém dá mole pra ele. Aqui, todo mundo aqui só quer saber de dinheiro. Aqui é muito ruim. Entrando pra essa mulher aqui, ó. Aqui é muito ruim. Aqui, ó. Bonitinho até. Não é bonito até. Acho que eu tô querendo dar fome mesmo. Ó, galera, essa aqui é a parte. Qual o nome desse parque aqui? Vida Valeu. Tem uma cachoeira lá em cima. Tem uma cachoeira lá em cima, tá vendo lá? Tô andando um pouquinho só. Deixa eu pegar um pouco de água aqui. Muito maneiro, velho. Tem que passar aqui, velho. É Los Angeles, São Francisco. Dá pra passar daqui os cachorrinhos. Dá uma passada aí, velho. Dá uma passada, tem a cachoeira. A gente tomou banho no lago ontem. Vou botar foto do lago depois. A gente tomou banho juntinho, eu e ele. De conchinha, dormimos de conchinha, né, Felipe? Dormimos de conchinha. É que minha esposa não ficou em casa, então vim com ele sozinho. Mas ó, uma vez ó, galera aí. Uma vez ó, muito pica, né, velho? Tem trilha flat, que é assim, baixa, que você não precisa subir. Então aqui a gente começou do outro lado do parque ontem, que as trilhas eram muito altas, velho. Então aqui fica 3 mil metros acima do nível do mar. Tu fica morto. Quer dizer, eu morri ele não, né? Olha a cachoeira. Cachoeira lá de cima, tá vendo aí? Vou tirar aqui um pouco de luz, ó. Pica, né? Desce ali, bate ali embaixo. Então assim é a caminhada. A gente fica todo mundo olhando pra cima. É. Teimoso vai lá mesmo aí. Não vou não, tô cheio de câmera na mão, velho. Ele tá escorregando pra cacete, o cara falou. Vou esperar aqui embaixo mesmo, na sombra. Vocês querem vir no parque, galera? De segunda a quinta, segunda a sexta é o melhor dia. De segunda a quinta-feira é o melhor dia.
fica aí menos cheio no verão, beleza? Fora isso, velho, parque bem lotado no final de semana, tá, tem muito tráfego também no final de semana. A gente optou de vir na segunda-feira e voltar na quarta-feira, são 3 dias só de parque que a gente pode ficar, tá? Então compra o ingresso a $35 pra você entrar no parque, mais $35 pra você dormir também dentro do parque, no camping, né? Você comprar uma tenda e montar a tenda dentro do parque. Tá, mas se você quiser vir no parque aí, aproveitar mais o parque, vem na segunda-feira, beleza? Antes da sexta-feira, no sábado e domingo, galera, aqui é lotado. Tá vendo que tá bastante gente, tá vendo? Hoje é terça-feira, galera. Então, recomendo vocês virem de segunda a quinta. Sexta, sábado e domingo, é muito lotado, tá? Onde a gente alugou também, as tendas também. Tá? Dizem que tava lotado quando a gente alugou as tendas também, mas, galera, tava vazio, velho. Mas eles limitaram, tá? É, eles limitaram as vagas, beleza? Aqui, vai chorar. Eles limitaram as vagas pra você poder dormir no parque, mas tinha muito lugar para você dormir no parque, muito mesmo. Mas tem os hotéis também dentro do parque também. Você pode dormir fora do parque em hotel ou em Airbnb também. Fica mais ou menos uma hora aí longe do parque. A gente optou de ficar dentro do parque para aproveitar mais dentro do parque. Valeu, é isso aí. Banheiro, tem banheiro tudo que é canto, toda trilha, onde você vai começar uma trilha, galera, tem banheiro, beleza? Nem sempre tem pra você lavar a mão, recomendo a você trazer baby wipes, tá? Aquele paninho molhado pra limpar a bunda de bebê, beleza? Tem isso no carro também, mas galera, todo lugar tem banheiro, só não tem lugar visto pra lavar a mão, pra você tomar banho, não tem lugar pra você tomar banho. O que, que tem que fazer? Ir pra uma cachoeira aí, ou um lago, tomar banho dentro do lago, que a água é cristalina e água doce também, tá? Mas banheiro, galera, super limpo, só recomendo, tá vendo aí, ó? A gente tá aqui na parte de baixo aqui da trilha, e toda trilha, galera, toda trilha tem banheiro, e é super limpo, até pra tu sentar na porcaria do vaso. Partiu, a bateria vai acabar, vamos que vamos, partiu. De boa. É doce mesmo? É de gelo, é de gelo de... É o quê? Deixa eu fazer um vídeo. Todo parque tem as informações também no parque, tá vendo? A gente tá fazendo esse parque aqui hoje. Tem todas as informações, galera, do parque. Quanto tem também as paradas de quantas milhas você vai caminhar. Tem caminhada de 20 milhas, tem caminhada de 5 milhas, tem caminhada de 2 milhas, de 1 milha e meia. Essa aqui foi só 0,3 milhas, tá? Mas tem, informam tudo bonitinho pra você. Lixo também. Também. Tudo aí certinho, galera. Só mostrar o vídeo então. Aí galera, ó, mais pica, velho, pica. O parque é muito maneiro, velho. Vocês têm que vir, velho, tem que vir. Depois eu vou mostrar pra vocês também como é que eu fiz minha comida, velho, tá? Vou mostrar como é que eu fiz a comida. A gente não tem como comer aqui dentro, então você tem que trazer também comida. Fez o vácuo de tudo, vou mostrar pra vocês no final. Mas é muito bonito, velho. Aqui o quarto é todo exame. Água limpinha, tá vendo aí? Limpíssima, velho. A gente entrou no rio ontem, na lagoa. Parece uma praia, parece um paraíso, velho. Mas é muito limpo, velho.
Pode até beber se quiser. É cada trilha aqui vocês vão seguindo, galera. Tem vários lugares diferentes. Tem trilha que sobe, tem trilha que tu desce. Tem umas que tem muita distância, 20 milhas, 18 milhas. Geralmente, se você quiser fazer o parque todo, você tem que ficar mais de uma semana aqui dentro, véio. Mais de uma semana. Isso aqui é só meia milha, só isso aqui. Mas olha o visual, olha o visual. Vou virar pra frente, olha pra trás. Olha pra frente. Visual. E aí tem trilha, galera. Tem trilha em tudo que é lugar, galera. Tudo. Você para, anda 2 metros com o carro, outra trilha. Anda mais 100 metros, outra trilha. Então tem muita coisa pra visitar no parque. Muito mesmo. E claro, tem que trazer um tênis. Trazer um tênis aí. De hike, né? Pra você caminhar. Pra ser tênis normal não, galera. Tem que ser um tênis bom. Pra grudar bem. Partiu, vambora. Mais um, galera, mais um. Chamada de Túnel View. Túnel View. Vista do túnel, beleza? Túnel sai de lá. Desculpa, de lá. E aqui, galera, o visual. Maravilhoso. Muito bonito, velho. Esse é o visual. Não é a mulher, não, tá? Ela tá atrás da mulher. Túnel View. Tá quente, velho, hoje. Tá muito quente. Muito quente, muito quente. Muito olhando, né, velho? É infinita a parada, velho. É infinito. A parte de trás também. Se tiver à disposição, tu pode escalar tudo em cima lá. É isso aí. Muito maneiro, velho. Muito maneiro mesmo. Vou fazer um vídeo aqui. Túnel View, galera. Túnel View. Mais um, galera, mais um ponto. A gente tá indo pra Glacial Arch. Mas tem isso aí, ó. Ó o visual, velho. Muito maneiro, né? Descendo a escadinha aqui, deixa eu ver se eu fechei o carro. Ó, tá fechando, bota os carros aqui atrás, tá vendo aí? E desce lá, velho. Muito maneiro, muito maneiro. Bom, parece que a mulher vai cair ali, tá vendo a mulher? Parece que não tem fim, né? Então, vamos lá. Na verdade, não tem uma descida ainda aqui, tá vendo? Lá de cima parece que tem um buraco aqui, um vão, né? E uma espécie mais conhecida é esse dome aí, Half Dome. Parece a pedra da Gávea aí. Uma parada bizarra de alto, velho. Muito alto. Tem várias cachoeiras embaixo também. Point. Falta mais um ponto só pra gente meter o pé. Muito maneiro, velho. Muito maneiro aí. A mesma pedra que a gente tava antes. Nossa, essa parada é muito chique. Esse parque é gigante, velho. Tem várias trilhas, tá vendo? Tem um Glacier Point, tem outra trilha pro lado esquerdo. E tem trilha aqui também. Thank you.
Esse parque aqui é bizarro, velho, sabe? Terça-feira, lotado, velho, lotado. Imagina o final de semana aqui. Mas é muito bonito, velho, é muito bonito. Para e fica de boca aberta com a natureza. Deus é foda. É muito bonito mesmo. A parte aqui fica toda fechada no inverno, por causa do gelo e da neve. Então, inverno aqui não venha. Pode vir no parque, outras partes são abertas, mas isso aqui, galera, não dá pra abrir. É alto, é alto? É alto, será? Caralho, velho. Aí, tá de cara a cara com todo mundo. Ah. Por isso que esse ponto é badalado. Muito alto, velho. A gente tava ali embaixo, ó. Ah. Tá onde? Vale ali pra cima. Acho que aquela água vai correr aqui, pra cima vai. Passou. Parque é esse aqui, ó. Vou virar pra vocês de cima, depois eu viro pra baixo. Isso aqui é o mesmo parque que tava em cima, tá? E lá embaixo, galera, aí. Dá pra ver daí. Onde tá muito alto, velho. Muito, muito alto. 3 mil metros. Cara, falta ar, se não tiver disposição. Segura bem a câmera. O rio que corta o parque lá embaixo, tá vendo? É muito bonito, velho. E o rio corta lá embaixo o parque? O rio lá embaixo? É. Geral no rio lá, tomando banho. Pra lá dá pra ver mais. Muito alto, velho. Muito alto. Sinistro. Pronto, essa parte aqui também, um pouco mais pra baixo. Escadinha. Bizarro, velho. A gente tá muito alto. Claro, tem gente que faz escalada, galera. São 20 milhas lá de baixo pra vir aqui escalando. Tá. Trilha. Caraca, meu louco. Bizarro, velho. Tá muito maneiro. Não, fica até tonto, velho. Na moral. A galera faz trilha até aqui em cima, dá 20 milhas. Outro pode vir de carro, para o carro aqui perto. Vou mostrar meu rosto não, porque nem precisa, meu rosto feio. A parte de baixo também. Felipe, não arruma ideia não, né? Caralho, velho. Muito bonito, velho. Aqui não tem uma árvore na frente, só. Hã? Aqui não tem aquela árvore na frente, só profundidade. É. Esse aqui é gabarito, esse aqui. Porra. Ele estica ainda do jabiricão. Ah, é. Tivesse com a parada aqui, ó. É, você vira aí, velho. Bizarro, velho. Muito alto, velho. Muito alto. Você tem noção. A parada é muito alta, velho. Segurei o celular com 5 dedos, 2 mãos, até com o pé, irmão. Celular com 5 dedos, a mão e o pé. Lá vai ele. Ele só inventa, irmão, aí. Tá arrumando, velho. O que que vai fazer, velho? Glacier Point. A parada é muito, muito bizarra, muito maneiro, velho. Muito bizarro, muito maneiro. Deus é foda, irmão. Deus é foda. Perfeito, velho. Preparado, tá? Em disposição. Nós andamos ontem, na segunda-feira, foram de 24 km e meio. E hoje a gente tá em 14 km agora. São mais ou menos 2 horas da tarde. Ainda tem mais 2 pontos pra gente percorrer. Então, acima do nível do mar, 3 mil metros, tá? Isso dá uma diferença, cara, dá uma diferença danada, velho. Danada. Tu sente já, quando tu começa a escalar, subida mesmo, entendeu?
No flat não, no rasteiro tu não sente nada não, mas como tu vai fazer escalada, subida com trilha de subida, então você sente muito mesmo, muito. Tá, então vem aí no shape aí, pra que você não fique com falta de ar mesmo alcançar. Vocês vão ficar, tá? Vocês vão ficar. É isso aí, partiu. O quê? Deixa eu fazer um vídeo. Vou finalizar o vídeo agora, são quase 7 horas da noite, o sono tá quente ainda, tá bom ainda. Vou mostrar pra vocês, antes de finalizar o vídeo, galera, o que eu fiz pra comer. Ó, isso aqui que eu fiz pra comer, eu e ele, fizemos isso aqui pra comer, a gente colocou tudo no vácuo, tá? Tudo no vácuo. Então como não tem oxigênio, a comida não estraga, tá? Fizemos pizza também, pizza no vácuo. Eu fiz picanha no vácuo, só como picanha. A pizza é só pra dar um carboidrato, não dá pra comer, galera, tá? Só proteína. Eu fiz também batata doce, frita também, tá? Na air fryer, beleza? E foi isso que a gente comeu. E ovo, beleza? Fez ovo, bastante ovo. Eu vou deixar pra vocês o quanto eu gastei, galera, no início do vídeo, beleza? Esse foi o que a gente comeu, galera. A gente não usou, a gente não gastou nada com comida aqui, tá? Nada mesmo, nada, zerado. É difícil você achar bebida também, Coca-Cola, essas coisas, só tinha um lugar só que vende essas coisas, Coca-Cola, não, Pepsi, Gatorade e mais alguma coisa extra, beleza? Fora isso, você não consegue comprar água, você não consegue comprar mais nada, velho, nada. Não tem loja aqui dentro, galera, pra você comprar. Só tem loja pra você comprar roupa, caneca do parque, fechado? Fora isso, você não acha mais nada pra você comprar pra beber ou pra comer. Você tem que trazer tudo de casa, fechado? É isso aí, tamo junto, galera. Deixa essa bagaça e deixa o like aí, vamos que vamos, galera.